aí, galera? Márcio Moraes, professor de Direito Tributário aqui do Estúdio Aulas. E estou aqui para te deixar uma mensagem de final de ano. E eu espero que ela faça alguma diferença hoje na sua vida. Eu sempre conto uma história para os meus alunos, que é uma história de vida minha. Meu avô morreu com 102 anos de idade. Pô, 102 anos é muito tempo. É muita vida. Quando meu avô tinha mais ou menos 100 anos de idade, ele ainda era lúcido, e eu fiz uma pergunta para ele. Perguntei assim: avô, meu avô, diga uma coisa para mim, como foi viver 100 anos? E ele me falou uma coisa que me marcou extremamente. Ele falou assim: ó, Márcio, a minha vida passou como uma sombra, meu querido. 100 anos num piscar de olhos, 100 anos como uma sombra. Não deixe que sua vida passe como uma sombra. Reflita nesse final de ano, reflita nesse Natal, nesse Ano Novo, o que você está fazendo com a sua vida. Faça a diferença na sua vida e na vida das pessoas que convivem com você. Vamos lá, não deixe a sua vida passar como uma sombra. 100 anos para o meu avô foram poucos. E aí, você está com 15, 20, 30, 50 anos, e o que você está fazendo com a sua vida? Você está aqui hoje com a bunda na cadeira, estudando para um concurso, tentando mudar a sua vida? Faça valer a pena. Estude mais, estude sempre. Faça valer a pena. Fique aqui de coração com meus votos de Feliz Natal, Feliz Ano Novo, Próspero Ano Novo, e que tudo dê certo na sua vida. Acredite, 2014 é o seu ano. É o ano que não vai passar como uma sombra. É aquele ano que você vai lembrar diariamente, como o ano da sua vitória. Vamos junto. Parabéns aí por ter escolhido o Estúdio Aulas. Parabéns por ter escolhido essa vida de estudante. E parabéns pelo sucesso que terá em 2014.